por falar em morte, este assunto também pode se transformar em arte. Pode até parecer estranho num primeiro momento, mas vocês vão conhecer agora dois fotógrafos de Araçatuba que já viajaram por 5 países tirando fotos de cemitérios. É isso mesmo, eles já passaram por mais de 20. E daqui a pouco vocês vão conhecer o projeto Escaping From Life e como estes dois fotógrafos começaram uma volta ao mundo conhecendo diferentes histórias através do necroturismo. Hoje, sábado, está de volta direto do Cemitério da Saudade, em Araçatuba, para mostrar que a morte pode virar arte. Há um ano, o Clayton Kahn e o Duda Maués iniciaram um projeto inusitado, mostrar a arte que existe dentro de cemitérios e que uma necrópole pode ser também um museu a céu aberto. Eles já passaram por 22 cemitérios em 5 países e registraram imagens surpreendentes. Esse cemitério onde a gente está aqui, Cemitério da Saudade, em Araçatuba, foi o primeiro que vocês começaram. Sim, aqui foi onde nós fizemos o primeiro ensaio. A partir daqui, tudo começou. Nós fizemos uma lista de cidades que seria interessante a gente passar, seja pela cultura, pelo cemitério, por alguma história que tinha nesses locais. E nós fizemos algumas cidades do interior. Nós fizemos Tapetininga, Birigui, São Paulo, Campinas, Itu. Então, várias cidades nós percorremos buscando propostas e culturas diferentes. E aí, recentemente, a gente resolveu percorrer outros países, que essa é a proposta do projeto, mostrar a diversidade cultural nos 5 continentes. Então, nós começamos pelo Peru, Bolívia, Argentina e Uruguai. Todos os cemitérios têm gato. Sim. É verdade? Verdade, todos a gente encontra gato. Menos os dos desertos que a gente percorreu. Sobrevive. Você encontra camelo. Porque tem alguns que nós visitamos que está, acho que há quase 500 anos sem chuva. Mas, Flávio, gato a gente encontra, né? A gente encontra o gato nos cemitérios da Argentina, do Uruguai, da Bolívia, inclusive em Araçatuba. Não, aqui a gente está gravando, o que mais tem aqui é que tem uma plateia de gato, né? E a gente ainda comentou, a gente não fez a foto ainda do gato. Tem cemitério que é perigoso, vocês nunca se sentiram inseguros num cemitério? Sim, na Bolívia a gente se sentiu muito inseguro. E alguns aqui do Brasil também, mas de resto, no Peru não, porque era praticamente a gente e só a gente no cemitério, e aí tava bem de boa. Dependendo do cemitério, né, se é um ponto turístico como Recoleta ou outros, e aí é uma aglomeração de pessoas e aí é mais tranquilo, a gente não teve problema algum. Para o Kahn e o Duda Maués, a morte é uma oportunidade de mostrar que a arte ultrapassa a dor e se transforma em beleza. Os vídeos e fotos do projeto Escaping From Life são a prova disso. E vendo de perto, não há como discordar deles. Quanto tempo vocês passam dentro de um cemitério assim? Tem uma média? Depende do cemitério, depende do dia que a gente está mais sensível, que a gente consegue uma captação, um registro melhor. E depende muito do lugar. Às vezes a gente passa apenas 2 horas e a gente consegue um material muito bacana. E tem cemitérios que a gente passa 4, 6 horas, né? A gente fica o dia todo. E a gente conseguiu unir 2 coisas que a gente gosta muito, que é fotografia e viagem. Puxa, achei que você ia falar fotografia e defuntos. E o próximo passo que a gente pretende é Europa agora em janeiro, percorrer França, Reino Unido e a Alemanha e alguns outros países que surgirem na nossa rota, porque a gente vai com um roteirozinho, mas sempre é o que der na telha.